vazou. A 09 vazou. Thank you.
E agora eu vou de garupa. Ele vai deixar a moto no posto e vai comigo. É tomar pau. É. Ô Felipe, cadê o capacete? Só vai deixar a moto aí. Bora, bora, bora. Caceta. Pô, mas você é do direito, Zé Manuel? Eu acho que leva. Leva. Não, vou matar ela, passou. Quer trocar? Ué.
Sim. Tá filmando, né? Sim. Posso deixar essa aqui? Vai. Vai acostamento mesmo. Tá quente, cara. A minha tava em 100. Você é bem pouquinho também. 98, 100 a minha tava andando. Mas agora esquenta mais, cara. Por causa do trânsito devagar.
nós atrasados. Quer trocar a viseira? Não. Tem que filmar a R3 depois dando pau nele. Para na sombra. Vem cá, viado! Vem queimar o lombo! Olha o outro na cabine, no ar-condicionado. Meu Deus, homem. Tem uma azeira naquelas rodas lá. Sim, as garotas ficaram onde? Cadê as garotas? Aí, estão vindo. Bora. Nós vamos descer aqui. Milzona lá.
desligar a chave dele ali. Faz o lado, direito. Ah, não dá. Achei que ia, Pia. Dá uma cortada aí. Ah, idiota! Cala a boca!